Em 1998, o mundo do fisiculturismo se via na forma de Ron Coleman. O ex-policial e atleta de fisiculturismo detém um recorde mundial como o maior vencedor do Mr. Olympia, com 8 vitórias. Ele é considerado por muitos como o melhor fisiculturista de todos os tempos, o que lhe deu o apelido de The King. Ronnie Coleman is a story that lore is made of. This is a guy that lifted weights that nobody else could lift. Hoje já aposentado, Ronnie sofre com várias lesões nas costas e quadris. E para descobrir como isso aconteceu, temos que voltar no tempo. Monroe, Louisiana, Estados Unidos. Nascia Ronnie Jean Coleman, em 13 de maio de 1964. Monroe é uma cidade localizada no estado americano de Louisiana, na paróquia de Ouachita. Em 2006, foi estimada uma população de cerca de 51.555 habitantes. Ele nasceu em Monroe, mas cresceu em Bastrop, que também pertence ao estado de Louisiana. Ronnie vivia com seus dois irmãos e sua mãe. Ele foi criado e educado por ela. A mãe trabalhava em uma fábrica de costura. Ela sempre costurava muito bem. Fez muitas roupas para eles. E ela também trazia várias roupas da fábrica onde trabalhava. O padrasto de Ronnie o levava para caçar. E era muito divertido. Adorava pescar e ele o ensinou. A pesca virou um hobby para Ronnie. A chegar um ponto que ele ia todos os dias. E ia de bicicleta mesmo. E pescava por horas e horas. E sempre ganhava um trocado com isso. Com 12 ou 13 anos, começou a trabalhar em uma loja de conveniência. E ganhava cerca de $1 por dia. Naquela época, era muito dinheiro. Ele fazia bico de cortador de grama. E ia de porta em porta oferecendo seus serviços. E dessa forma, ele ganhava seu dinheiro. No ensino médio, sempre foi o melhor aluno. Todo ano e semestre. Jogava futebol americano. Foi da equipe de atletismo e da equipe de levantamento de peso. Participava de arremessos de disco e lançamento de dardo. Sempre mandou muito bem nas competições, estando em primeiro ou segundo. Desde esse ponto, já se viu uma facilidade de Ronnie para esporte. Iniciou no levantamento de peso na escola. Viajava por todo o estado competindo. O engraçado é que ele mesmo diz que nem era tão bom nisso. Seus oponentes faziam agachamento com 200 ou 300 quilos no ensino médio e ele ficava surpreso com isso, pois eram jovens de 15 a 16 anos. Naquela época, Ronnie não conseguia levantar tanto peso e demorou um certo tempo para ele agachar com 360 quilos. Ele conseguiu esse feito com 40 anos. Mesmo trabalhando forte todo santo dia para bater seu recorde, ele sabia que esse tipo de coisa levaria um tempo. Lightweight! Yeah! Lightweight! Baby! Ninguém conseguia treinar como Ronnie. Os pesos que Arnold ou Lou Ferrigo pegavam não era nem o aquecimento dele. Treinar com Ronnie era como sentir que entrou em uma briga física. Sempre foi o mais esforçado de todos. Sempre tentou ser o melhor no que ele fizesse. Ronnie passava mais de uma hora na academia e o tempo todo focado. Treinava cerca de 6 dias por semana e apenas um dia de folga. Treinava de segunda a sábado. Ele trabalhava em tempo integral na polícia. Por isso, não tinha tempo para dividir seus treinos. Por esse fato, ele tinha que fazer o treino brutal em uma sessão apenas. Ronnie começou no curso de administração e depois descobriu ciências contábeis e era muito bom nisso. Sempre muito inteligente, tirava vários 10 em cada prova que fazia. Um professor, certa feita, indicou que ele mudasse para ciências contábeis, pois ele mandava muito bem nas provas. O professor dizia, contabilidade dá mais dinheiro que administração. E Ronnie com o tempo acabou concordando. Ronnie Coleman se formou em contabilidade na Grambling State University em 1986. Enquanto universitário, foi membro do time dos GSU Tigers, de futebol americano, na época do famoso técnico Eddie Robinson.
Depois da faculdade, Ronnie começou a buscar emprego como contador, e na maioria das entrevistas era pedido uma experiência prévia. Como Ronnie não tinha experiência, perdeu várias oportunidades, o que não é nada diferente aqui no Brasil, não é mesmo? Como não conseguia emprego em sua área, aceitou um trabalho na Domino's Pizza. Ronnie era tão pobre que não via a hora de ir para o trabalho para se alimentar, pois a pizza era de graça e ele comia todo dia. Depois de um ano, ele começou a trocar pizza por hambúrguer, pois ao lado de onde ele trabalhava, tinha um Burger King, e o pessoal que trabalhava lá também estava enjoado de comer hambúrguer. Depois, ele fez a mesma coisa com o pessoal do KFC. Após 2 anos ainda procurando emprego em sua área, ele percebeu que não iria rolar. Um belo dia, lendo o jornal, Ronnie viu um classificado. Ele não sabia, mas iria mudar sua vida profissional. O classificado dizia: vagas para a polícia e não precisa de experiência. E assim, começou sua trajetória na corporação. No primeiro ano como policial, recebeu o prêmio de revelação do ano. Ronnie conheceu sua esposa Susan no seu evento, Ronnie Coleman Classic, por intermédio de um amigo em comum. Ao final do evento, ficaram até as 5 horas conversando. E no final, acabaram trocando os números. Susan tem 2 filhas e Ronnie tem 2 também, sendo 1 filho e 1 filha. Susan e Ronnie juntos têm 4. Após se formar na faculdade, um dia normal andando na rua, um cara disse a ele: "Ei, você é muito grande, onde você treina?" E Ronnie respondeu com bom humor: "Treino na delegacia, que é de graça." Ronnie é convidado a treinar na academia dele. Brian Dobson, que é dono da academia Metroflex, foi grande incentivador de Coleman, dando a ele a oportunidade de treinar de forma gratuita em sua academia. Também o ajudou com as poses e o instruiu a como deveria se alimentar. Brian disse a Ronnie que ele seria campeão mundial. Ronnie vê Brian como um anjo na sua vida, como se fizesse parte da sua família. Coleman é grato eternamente a Brian Dobson por todo o suporte dado no início. Depois que Ronnie venceu seu primeiro campeonato, ele descobriu que tinha nascido para isso. A competição do Mr. Olympia é o ouro do fisiculturismo. Só os melhores podem competir nesse evento, que é feito de forma anual. É a Copa do Mundo do Fisiculturismo. Joe Wader criou a competição para permitir que os vencedores do Mr. Universe continuassem competindo e ganhando dinheiro. O primeiro Mr. Olympia foi realizado em 18 de setembro de 1965, na Brooklyn Academy of Music, em Nova York, com Larry Scott ganhando seu primeiro de 2 títulos consecutivos. Vencer o cobiçado troféu Sandow, com certeza, é a maior honra para um fisiculturista. Ronnie, em sua primeira apresentação pelo Mr. Olympia, não achava que tinha nível para ser melhor que seus oponentes. Nem posição ele pegou. No segundo Olympia, ficou em 15º, em 1994. Em 1995, Ronnie ficou em 11º. Coleman estava em processo de evolução e se saindo um pouco melhor. Em 1996, teve uma boa performance, ficando em 6º. A cada ano ele ficava melhor. Porém, em 1997, amargou uma 9ª colocação, um banho de água fria, haja visto que no Olympia passado, ele tinha pegado o top 6. Ronnie Coleman não desistia. Ele ama o fisiculturismo. Ele foi aceito para disputar o Arnold Classic. Antes desse show, ele disputou o Iron Man e acabou ficando em 3º, amargando uma derrota para Flex Wheeler e ficando 1 colocação atrás de Lee Priest. Ronnie chegou a pensar que esse não era o esporte para ele, mas voltou atrás e continuou melhorando. Ainda em 1997, Ronnie buscava conhecimento. Desgastado de todas as más colocações em shows anteriores, foi falar com Kev Levron.
perguntou ao LeBron o que ele fazia para ganhar tantos shows. Kevin responde de forma simples a ele: "Você precisa relaxar, cara." Deu umas doses de vodka e café para Ronnie e ele foi dormir. No dia seguinte, Ronnie Coleman se sagra campeão do Grand Prix Rússia, em cima de nada mais e nada menos que Kevin LeBron. Um dia, em uma sessão de treinamento para o Arnold Classic, faziam agachamento livre. Ronnie teve uma lesão dolorosa. Um dos seus discos simplesmente saiu do lugar. Era dezembro de 1996 e um agachamento com 272 quilos, que não era nada para Ronnie. Chegando na oitava repetição, ele escuta um estalo alto. Por conta da adrenalina, ele pensou que alguém tinha batido nele para motivá-lo. Sem saber que estalo foi esse, parou imediatamente o agachamento e foi para o leg press tempos depois. Treinou posteriores e outros exercícios. Foi para casa normalmente e tomou um banho. A dúvida ainda corroía sua mente e ficou o questionamento: se iria trabalhar ou iria até o hospital. Depois de pensar bem, foi até o hospital e fatalmente descobriu que era uma hérnia de disco. Por mais que seu médico dizia para ele parar de treinar tão pesado, ele tinha um objetivo. Ele queria ser o maior fisiculturista do mundo. Flex had been getting second, Kevin had been getting second, Sean Ray had been getting second, NASA had been getting second. I'm like, yo, well, I ain't got a prayer. Em 1998, o mundo não estava preparado para a forma que Ronnie Coleman iria apresentar. Quando Ronnie sobe no palco, ele tira de cena vários dos maiores fisiculturistas. Ronnie apenas pensava em ficar entre os 5 melhores, o que para ele seria um sonho. Sobrou apenas Flex e Ronnie para decidir quem iria se sagrar o campeão. O juiz chama o segundo lugar e chama Flex. Ronnie Coleman desaba em lágrimas e se sagra o campeão do Mr. Olympia. Para Ronnie, não existe sensação melhor no mundo do que essa. Ronnie Coleman venceu um total de 8 Mr. Olympias em sua carreira. Do interior de Louisiana e com fama de azarão, dominou o esporte e se tornou rei. Em 2006, Ronnie Coleman estava preparado para vencer pela nona vez e bateria seu próprio recorde. E passaria Lee Haney, detentor dos mesmos 8 títulos. O que ele não esperava era um Jay Cutler em um alto nível maior do que o dele naquele dia. Depois de bater na trave 5 vezes, Jay Cutler se sagra campeão do Mr. Olympia. The Olympia gold medal to the 2006 Mr. Olympia. Jay Cutler! The night I beat Ronnie in 2006, it was a flash. He knew he was going to lose, and I think he didn't think that until the very end, because he was Ronnie Coleman. He hadn't lost in a very long time. I didn't beat the best Ronnie Coleman ever. I don't want people ever to think like, oh, well, Ronnie was at his best and Jay was at his best. It's not the case. I just was better that day. O rei retorna aos palcos em 2007. Muitos não concordavam com sua volta, pois achavam que se perdesse, iria manchar a sua história. Ronnie sempre amou o fisiculturismo e subiu assim mesmo em 2007. Ficou em quarto lugar e desde então foi o fim da linha. Música.
De 1995 até 2008, foram 13 anos de sucesso, impecáveis, com prêmios, troféus e muito dinheiro para Ronnie, detentor do recorde de 26 vitórias no IFBB Pro. A vontade de compartilhar suas dicas de treino resultou em gravações para compartilhar com fãs e outros bodybuilders. Nesses documentários, ele mostra seus recordes pessoais e famosos de levantamento. Em 1998, First Training. Em 2000, The Unbelievable. Em 2003, The Coast of Redemption. Em 2006, On the Road. Em 2006 também, Relentless. Em 2008, Invincible. Em 2009, The Last Training Video. E em 2018, The King. Depois da aposentadoria, abriu sua linha de suplementos. Depois expandiu para a Europa, Oriente Médio e Índia. Depois de um tempo, deu tão certo que expandiram de 2 produtos para 20, faturando a bagatela de 4 milhões de dólares no primeiro ano, 6 milhões no ano seguinte, depois 8, 10, 12 e depois 15 milhões. A empresa continua em constante evolução. Ronnie tinha problemas sérios de coluna desde a escola. Há quem diga que ele herdou essa genética familiar. Chegou a lesionar as costas no ensino médio e na faculdade. Um dia comum jogando futebol, suas costas estalaram e ele teve que procurar um quiropraxista. O doctor said he's gonna go in and perform a surgery in which he's gonna take out screws because all they're doing now is just causing me pain. And when I say pain, it's a lot of pain. It's like 24/7. It never stops. Em 2018, Ronnie sente muitas dores e chega a ser quase insuportável. Ele diz que sente há tanto tempo a dor que está se acostumando. Ele toma cerca de 4 a 5 comprimidos por dia para aliviar a dor. Dentro de 3 a 4 horas, as dores voltam novamente e ele tem que tomar de novo. O que ele não sabia era o pior que ainda estava por vir. Ronnie Coleman, depois que parou de competir, tinha um estágio avançado de desgaste natural, devido a todo o peso que ele pôs na coluna durante anos. Isso desgastou os discos. Passou por operações para tentar afastar alguns nervos e criar espaço entre eles. Tentou outras operações para tentar unir os ossos, que não curou. Tentou alinhar os discos com parafusos. O grande fato é que os discos estão saudáveis, mas o ligamento está desgastado. É um problema comum, não apenas para fisiculturistas. Alguns terão isso por conta de genética. Com toda a carga durante anos, Ronnie se expôs a um risco maior. Como ele vive disso, a atividade dele o expôs a esse risco. Em uma cirurgia anterior, eles colocaram 4 parafusos porque os discos estavam saindo do lugar e pressionando os nervos. Com o tempo passando, os parafusos quebraram e quando isso aconteceu, eles quebraram os ossos da sua coluna. Resultado disso, foram dores intensas que Ronnie não conseguia andar. O tratamento está um pouco longe de acabar, mas a recuperação dele é acima da média. Sem previsão de recuperação total da força, o tratamento segue para melhora de postura e alinhamento dos discos. Em 2018, Ronnie fez outra cirurgia para retirar os parafusos que geravam grande parte das dores. Os parafusos serviam como sustentação para os discos. Ficaram no corpo de Ronnie por 2 anos. Após essa cirurgia, Ronnie ficou alguns dias em recuperação. Começou a usar cadeira de rodas por um tempo, até estar apto a voltar a caminhar. Passou a usar muletas. Coleman consegue andar distâncias curtas, mas usa as muletas para distâncias maiores. A estrada de recuperação é longa para Ronnie Coleman. Ronnie fez 2 artroplastias de quadril e até então foram 8 cirurgias de coluna. Em junho de 2020, Coleman revelou que não pode mais andar sem ajuda, devido a procedimentos cirúrgicos mal feitos. Ele revelou que talvez nunca mais volte a andar. Coleman culpou seus problemas em cirurgias questionáveis
e observou que suas últimas três cirurgias custaram um total de 2 milhões de dólares. O alto rendimento no esporte custou caro a Ronnie. Atualmente, Ronnie Coleman continua treinando 6 vezes na semana contra a vontade dos médicos. Ele vai ao Metroflex de seu amigo Brian às 4h30 da manhã. Desde que pisou por lá, nunca mais saiu. Me diz aí o que você achou da história do rei Ronnie Coleman. Será que valeu a pena treinar tão pesado e acabar ficando dessa forma? Para Ronnie, valeu a pena. E para você, faria o mesmo? Me conta aí nos comentários. Torcemos plenamente para a recuperação dessa lenda. Não se esqueça de deixar seu like e compartilhar para um amigo que precisa conhecer essa história. Eu sou o Jeff e fico por aqui. Um grande abraço e até a próxima.